E aí, gente, é trabalho, entendeu? Para colher o feijão. E tem pessoas que plantam, não acha uma pessoa para arar a terra, para ajudar, não é isso? Mas na hora do ó, que vê tudo ensacado, a pessoa quer um feijão, 1 litro de feijão, né? Mas na hora que o agricultor tá lá, que o dono tá lá, cuidando da terra, não aparece um. Não é isso? Porque o feijão, nem todo mundo tem a máquina para poder debulhar ele, né? E na maioria das vezes é bater no feijão, pega aquelas madeiras, aqueles porrete, como chama, e começa a bater para sair o feijão de dentro, entendeu? Da bagem. E aí só vê um passar, até para às vezes pagar, não acha a pessoa. Mas quando vê lá as garrafas cheias, aí chega parente, chega todo mundo. Eu acho isso injusto. Eu tava falando lá no vídeo, gravando aqui mais um dia com o Kátia. A mesma coisa é a farinha, gente. Damiana lá, minha vizinha, ela, que todo ano, né? Que a mandioca, 9 meses. O tempo de uma mulher grávida, já pensou, gente? Aí, 9 meses ali para colher aquela mandioca, leva para casa de farinha, passa no processo da mandioca na prensa e tal e tal. Depois, sem contar que ainda tem que raspar a mandioca. E aí, no caso, a Damiana, quando chega, saca de farinha. Ela vende, gente, para o sustento dela. Aí ela, Mancate, Mancate não chama de Mancate, ela é católica. Aí ela diz assim, tome caixa aqui, 2, 3 litros de farinha. Eu amém, Damiana, Deus abençoe. Só que a farinha acaba, né? Aí eu vou, Damiana, me venda aí 2 litros, 3 litros. Não, eu vou lhe vender farinha, Caixa, vai me vender sim. Porque você já me abençoou. Agora é minha vez de te abençoar, é o seu trabalho. Mas outras pessoas não, né? E explorar ela. Mas eu não estava lá raspando a mandioca, não foi eu que estava lá na casa de farinha, torrando a farinha, recebendo a poeira. Então eu não gosto de injustiça comigo. E se tem uma coisa que eu não gosto, é de me aproveitar da boa vontade das pessoas. Não suporto isso. Isso não agrada a Deus. Você se aproveitar. E é isso aí, gente. Vamos caminhando.